existe a mística absoluta que nós estamos analisando, e existe a ciência mental que estuda as leis da mente humana dentro do mundo de conceitos, né? Então, muitas pessoas já leram aquelas filosofias aí, ou até no, na sabedoria popular, né? E a gente deve ficar alegre com a alegria dos outros. Isso está fundamentado exatamente nisso. Porque aquela ideia de que nós passamos dinheiro para outra pessoa é um conceito, porque nós pensamos que eu e o outro somos separados. Mas ela está transmitindo, desfeita a ilusão de dualidade, voltando para a essência, na unidade. Reflete o suprimento único, que é Deus, aparecendo como cada ser, né? Então não está errado, ciente disso, dizer, por exemplo, se uma pessoa ganhou uma fortuna, eu posso constantemente afirmar, eu ganhei essa fortuna, no mundo dos conceitos que me faz lidar com a essência, eu sou um com esse ser, que é Deus. Tá? Então, em outras palavras, quero dizer o seguinte, nós não precisamos estudar a ciência mental se nós apreendermos os princípios metafísicos absolutos, porque já fica englobado. É um avento, né? Para a gente perder. Eu gosto muito dessa coisa. É um paralelo, né? Não. É. Então, por exemplo, se eu sou um com o universo, Deus aparece como o ser que eu sou, e aparece como uma pessoa que ganhou um suprimento qualquer, não precisa ser dinheiro, qualquer tipo de suprimento. Então, uma pessoa, por exemplo, que se perdeu no deserto e encontrou lá uma tribo lá que socorreu e atendeu aquilo que ele precisava, eu estou sendo socorrido como aquele ser, dentro da essência, dentro de uma unidade também. Nós não podemos admitir uma unidade absoluta e depois aceitarmos na crença separatividade. Não funciona. Deu para entender? Então, por isso que tem pessoas que me perguntam assim, por que você gasta tempo seu querendo passar isso para os outros? Não tem os outros, percebe? Enquanto existir alguma pessoa recebendo humanamente um princípio, eu estou recebendo esse princípio. Então, eu estou me revelando como aquele ser ali na crença, certo? Ficou claro, não? Quando Jesus passou... Quando Jesus, vamos dizer, será humanamente, Jesus há 2000 anos atrás, passando um ensinamento. Aquele ensinamento só vai ser aprendido quando aparecer no conceito de mundo, que é esse mundo visível, todos os seres perfeitos humanamente. Tá? Concorda? Entendeu? Por exemplo, quando Jesus afirma no plano absoluto, por exemplo, eu e o Pai somos um. Quem me vê, vê o Pai. O que ele fez? Está afirmando essa unidade absoluta. Quando ele afirmou essa unidade absoluta, apareceu na crença um Jesus de Nazaré que é humanamente perfeito, ensinando isso para os outros que aparentemente não estão perfeitos. Seriam os chamados discípulos. Agora, se ele passa esse ensinamento para cá e isso realmente tem que corresponder ao absoluto, quando, vamos dizer, um discípulo Tomé, por exemplo, ele apreendeu o princípio, ele ficou um com Jesus, apareceu um Tomé perfeito na crença. Por exemplo, Paulo apreendeu o princípio, apareceu o que? Já não sou mais eu que vivo, Paulo vive, o Paulo não vive mais, Cristo vive em mim. Entende o que quer dizer? Cada vez que o princípio é apreendido, aparece na crença a sombra. Onde está o Paulo, o Cristo, o Tomé, cada um de nós aqui? Está aqui, ó. Está o mesmo comum. Exatamente. É por isso que eu coloquei naquele texto que um princípio, tá, ele corresponde à nossa percepção do mesmo. Não existe ser superior ou inferior, não existe mestre e aluno, existe uma realidade que está aqui agora.
vaga universalmente para todos. Eu percebi a realidade. Né? O que que acontece? Parece na crença, naquela percepção. Essa percepção na realidade, eu posso entender, Tá. Viver a realidade, Não. Eu vou explicar para o seguinte, porque aquilo que a pessoa percebe, ela já é. Tá? Por exemplo, a pessoa não pode perceber um céu azul, é pensar que não existe azul, em vez de um azul. Se ela percebeu a cor azul... Não. Posso entender. Não, é impossível. Ou então não foi percebido. Pode não perceber, mas é questão de vivenciar. Não tem diferença. Quando a pessoa percebe, ela é aquilo que percebido e ela vive aquilo. Não pode perceber e deixar de viver. Por exemplo. Ela sempre está consciente disso, deixa eu separar as coisas. Por isso que acontece com a figurinha azul. Aqui está o ser, cada um de nós já sabe a verdade. Ninguém vai aprender a verdade aqui. Quando a pessoa lê um texto, se eu der um texto aqui absurdo para a pessoa, ela vai ler aquilo, ela vai rejeitar, porque a verdade que está dentro dela não bateu com aquilo. Então ela rejeita. Quando ela concorda com aquilo, ela pensa que aprendeu, mas ela sintonizou e fala, é isso. Ela embolsou. Quem embolsou a verdade que ela própria é. Eu já fiz uma experiência uma vez de ligar. Eu vou destacar o assunto aí, né? Porque veja bem, eu já fiz experiência com pessoas, por exemplo, que a gente vai ficando anos estudando esse negócio, pensando, vivendo esse tipo de coisa, vivendo perto de certas pessoas que pegam confiança no que a gente diz. Certo? Então, eu fiz experiência de falar coisas absurdas para essa pessoa para testar a credibilidade. E quando a gente falou absurdo, tem o. Entende o que quer dizer? Acendeu um farol lá dentro. Não, então. Não, eu não quero falar. Então, exatamente. Por que eu não concordo? Não. Não é que a gente não concorda. O que acontece, isso é o popular anticristo da Bíblia. O anticristo não é uma pessoa. Ele é um sistema de condicionamento mental. Por exemplo, se eu chegar lá na Índia e falar assim, olha, Sakyamuni não tem valor algum em Jesus Cristo, não vai ser aceito. Porque o condicionamento da regional ali endeusou Sakyamuni, Jesus Cristo é um desconhecido ali. E se mesmo fazer o contrário do Brasil, chega lá na igreja da Sé lá, você vai tirar todo mundo cristão aqui, vamos colocar a estátua do Buda aqui dentro. Eu não aceito. Tá? Então, quando a gente não aceita algo, não significa que a nossa verdade não esteja batendo com a verdade revelada. Significa que os condicionamentos ilusórios estão prevalecendo. Então, o que se exige? Mente aberta. A mente aberta no seguinte sentido. Eu nunca fui a favor de algo ser aceito sem demonstração. Então, a pessoa está pensando de tal maneira. Foi dito que é de outra forma assim. Tá? O que ela faz? Ela vai ficar brigando com o pensamento? Não. Deixa eu testar o que ele está dizendo e ver se funciona. E procede vendo aquele princípio explicado. O que aconteceu? Por ser dado um princípio que é lei, ela constata um resultado. Esse resultado volta para o condicionamento e o destrói. Pelos frutos vos conhecereis. Então, a gente não. Eu quero dizer o seguinte: não adianta nós colocarmos uma mensagem vindo nesse sentido e um condicionamento bloquear essa mensagem.
Agora, o que adianta é que essa mensagem crua encontre uma transparência de condicionamento para que ela tenha a chance de ser vivenciada e que mostre a sua veracidade. Tá? Esse é o caminho, né? Não coloque. Como é que é o. Remendo, né? Quando novo um ensinamento altera os outros ensinamentos, não está querendo dizer que os outros ensinamentos têm elevados. Tá? Significa que aquele ensinamento que a pessoa estava até aqui atendeu a necessidade até aqui da pessoa. Aí o que aconteceu? A consciência flui contra a maneira de encarar. Isso é infinito. Vai chegar um ponto que não tem ensinamento.